Os convocados na primeira chamada do Sistema de Seleção Unificada SISU devem fazer as matrículas a partir de hoje até a próxima terça-feira, dia 25, pela internet. Nessa segunda edição de 2013, cada estudante pôde fazer até duas opções de curso. A oferta chegou a quase 40 mil vagas em mais de 1.170 cursos oferecidos por 54 instituições de educação superior públicas integradas ao sistema. Mais de 700 mil alunos se inscreveram no SISU e, caso não faça matrícula na instituição pública de educação superior para a qual foram selecionados, perdem a vaga. De Brasília, Cleide Lopes.